E eu tenho uma proposta já há alguns anos, no meu primeiro mandato inteiro, durante os 8 anos, eu defendi a construção do gasoduto Urucu-Porto Velho. Um projeto, depois de muito tempo, de muitas demandas com o Ministério Público, conseguimos a licença ambiental definitiva, a LI, a licença de instalação ambiental, para a construção do gasoduto Urucu-Porto Velho. O projeto está pronto já há mais de 4 anos e a Petrobras não quis, junto com os parceiros, que lá são a iniciativa privada e o governo, não quis construir esse gasoduto. Eu tenho conversei com a ministra Dilma, teve um dia, eu falo ministra, porque ela era ministra das Minas e Energia, foi ministra da Casa Civil, e eu conversei com ela quando ministra das Minas e Energia, conversei com ela quando ministra da Casa Civil, e teve um dia que ela falou, agora dá, senador, agora vamos construir o gasoduto Urucu-Porto Velho. E não construímos. Depois vieram a construção da usina do Rio Madeira, aí o presidente Lula nos disse numa certa oportunidade, disse, olha, agora que estão sendo construídas as usinas, vamos segurar um pouco a questão do gasoduto. Eu concordei, mas não, e ainda falei nesta reunião, não podemos perder de vista uma obra tão importante quanto essa do gasoduto. Aí a ministra Dilma, quando o ministro ainda chefe da casa, disse, presidente Lula, o senador Raup tem razão, a gente pode suspender por um período, mas não podemos perder de vista a construção do gasoduto Urucu-Porto Velho, porque é uma obra importante para o estado de Rondônia e importante para o Brasil. Então eu levanto aqui agora, já fiz um pronunciamento esse ano, estou fazendo o segundo, eu levanto essa questão agora porque eu entendo que mesmo com a construção, e eu posso comprovar isso cientificamente, mesmo com a construção das 2 usinas do Rio Madeira, que vão gerar mais de 6 mil megawatts de energia, que é verdade que vai abastecer o estado de Rondônia, vai abastecer o estado do Acre e vai transportar a energia de Rondônia para uma subestação de Araraquara, no estado de São Paulo. Talvez mais de 5 mil megawatts ainda serão transportados de Porto Velho para o estado de São Paulo para redistribuir nas redes para todo o Brasil. Mas por que eu digo que é importante ainda o gasoduto Urucu-Porto Velho? Porque em meio período do ano, mais ou menos em 6 meses, metade do ano, as águas do rio descem, né, secam muito e não vai gerar nem a metade da capacidade de energia que gera no período da cheia. Então, de 6 mil megawatts vai cair para 3. O gás poderia gerar em Porto Velho, talvez, sei lá, 500, 1 mil megawatts, né, um terço do que as usinas vão gerar no período da seca. Então, seria importante transportar essa energia pelas mesmas redes que serão transportadas a energia das usinas no período do verão, entraria em operação também a termoelétrica. Eu falo isso só na época do verão, mas se tivermos um problema de energia em outras partes do Brasil, mesmo no período das cheias, quando as usinas hidrelétricas vão gerar 6 mil megawatts, poderia entrar mais 1 mil megawatts de energia de gás natural para aproveitar o gás da bacia do Urucu. Então, vou começar.